Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos falar um pouco sobre bruxismo. E aqui o que todo mundo tem em mente é que bruxismo é o apertamento dos dentes durante o sono. Mas não é só isso. O bruxismo teve uma alteração no ano passado sobre a definição, mas isso vai ser assunto para outro momento. O que eu quero falar com vocês hoje, chamar a atenção, que existe um apertamento do dente não só durante o sono, mas sim também durante quando nós estamos acordados. E olha só, essa revisão sistemática publicada o ano passado, em 2025, lá na Suécia, o que é a revisão sistemática? Eles fizeram um apanhado de vários estudos, tá? E diante dos resultados desses estudos, eles têm uma nova conclusão e chega numa conclusão unânime, vamos dizer assim, mais precisa. E juntando todos os estudos, eles avaliaram praticamente 40 mil indivíduos, e desses 40 mil indivíduos, notem, 21% apresentava bruxismo em vigília, que nós falamos, ou seja, o apertamento dos dentes durante o momento, durante o dia, ou seja, enquanto o paciente está acordado. E mulheres, atenção, as mulheres são as que têm mais prevalência. Não só vocês mulheres, devido à questão hormonal, que vocês têm uma mudança em relação aos homens, mas também pessoas que apresentavam DTM, que é um problema nessa articulação, e outros problemas como a fibromialgia também eram pessoas que tinham mais prevalência de apresentarem esse apertamento durante o dia. Tá? E esse apertamento está muito relacionado à rotina de estresse, a pessoas que têm dores crônicas, problemas psicossociais, que intensificam esse bruxismo em vigília. Então, hoje eu quero chamar a atenção de vocês a perceberem como que vocês estão trabalhando, se vocês estão com os dentes encostados ou não. Porque notem, quando os dentes, quando a gente mastiga, a gente não encosta os dentes. Ou seja, os dentes, se for ver, eles não foram feitos para encostar, porque a grande função do dente é a mastigação, e ninguém mastiga batendo os dentes. Então, se a gente está desgastando os dentes, nós estamos desgastando em momentos fora da mastigação. Vocês pararam para perceber esse detalhe? Então, observem muito bem como está o seu dia a dia, principalmente quando vocês estão fazendo alguma atividade que é alta concentração, pessoas que ficam muito em frente do computador, pessoas que trabalham com o olho focado num só lugar. Percebam, notam como vocês estão nesse momento, se vocês estão com a mandíbula relaxada ou se vocês estão apertando os dentes. Meu nome é Márcio Bolognese, eu sou cirurgião dentista e eu quero ajudar vocês a abraçarem a vida de vocês com o melhor sorriso, atrelando a saúde, a estética e a função. Um forte abraço!